E eu não quero perder você. Mas enquanto o Pai Forever continuar com o que ele tá fazendo, isso vai acontecer. Richarlyson, teleporta agora! Pera. Teleporta, Richarlyson, agora, agora! Seu merda! Vocês não vão tirar ninguém dessa ilha. Vocês não vão tirar ninguém dessa ilha. Não enquanto eu estiver nela. With Beck and Mike, or even Felps if he shows up. It's just Salvage the one causing problems. Mm-hmm. I don't want to be 100% father of Richarlyson. So we need to just want to take Salvage percentage to make sure that Richarlyson is going to be safe. He then already died with Salvage once. Yeah. We need to prepare a case then. Oh. Oh. Hey, Richarlyson. Hey, filho. What's that mean? Oh. Oh, fudge the code! Fudge, why is the code entity here? The code, the code, the code, the code, the code. Mandou dois ovos pra cá. Dois ovos estão aqui. Tá, deixa eu ver o Richarlyson. Richarlyson, o que aconteceu, filho? O que aconteceu? Fala comigo, fala comigo. O Cellbit foi morto pelo código. Puta que pariu. Pai, Cellbit foi atacado. A gente precisa achar ele. Não, filho, você não vai sair desse quarto. Eu vou atrás dele. Ele saiu do server.